Rapaziada, se vocês querem comprar um shape bom, compra esse aqui ou esse. Ou esse aqui. Esse aqui principalmente. Esse ou esse. Pode ser esse aqui também. Mas tem que ser esse com o nome desse cara aqui, ó, Lua. Tô brincando, não, compra que é uma merda. Didi. Larry, who? Money, money,